Fala, primo, beleza? Aqui, eu te mostrar o seguinte. Esses programas aqui, eles fazem plotter. Tá vendo essa linha aqui, ó, criando aqui, ó. Essa linha aqui, ela tá criando um plotter novo. De 10 em 10 minutos ela cria um plotter. E ela marca essas interferências que vêm de um rádio. Tá vendo essa linha aqui, ó? Daqui, aqui, ó. É isso aqui. Isso é um zoom disso aqui. Tá bom? São dois programas que faz plotter. E esses programas, eles vêm desse outro aqui. Que esse aqui é um rádio. Tá vendo? Ó, deu um ping aqui agora. Isso é um meteoro, ó. Aqui, ó. Ele marcou aqui, com certeza, aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Não, pequenininho ali, ó. E marcou lá, ó. Deu para entender, né? Eu tô monitorando essa frequência em USB. Isso é um rádio, tá? Que tá ligado nesse cabão aqui, ó. Cabo da grossura do meu dedo, ó. RG 213. Vai lá para cima da antena. Pronto. Então, aqui é que daí que vem o rádio. Agora, as imagens, eu tenho essa câmera. Live agora não dá para ver nada, né? Tá a luz do cacete lá fora. Mas aqui do lado fica gravado todas as detecções do dia. Tá aqui, ó, dia 19, 18. Entendeu? Aqui, ó. Todas as detecções eu vou passando aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa noite teve bastante, ó. Olha o Cruzeiro do Sul aqui, ó. Dá pra perceber aí, ó, Cruzeiro do Sul, ó. Ao fundo da Via Láctea aqui, ó. Aí eu vou passando aqui, ó. Isso foi todas as detecções. Os grandões, eu consigo pegar o som dele. Eu tô voltando aqui, ó. Pegar um grandão aqui. Vou dar um play aqui pra você ter uma ideia. Pô, imagina no sítio aí, hein? Uma câmera dessa aí com um céu desse bonito. Vai filmar muita coisa legal. Deixa eu voltar um grandão aqui pra trás aqui. Tá vendo, ó? Pega muita coisa, cara. Ah, um grande aqui, ó. Vou dar um play aqui pra você ver, ó. Essa é uma das câmeras. Eu tenho outra câmera virada para outro lado, ó. Hoje pegou esse aqui, ó. Passou aqui lá, ó. E esse cara, por exemplo, tá aqui, ó. 4:17 e 28. Aí eu tenho um arquivo aqui. O arquivo daqueles plotter, desse plotter aqui, ó. Engraçado que eu não vi esse. 4:17 e 28. Vamos ver se ele apareceu aqui. 4:17 e 28. 4:17 e 28. 4:17 e 28. Olha o cara aqui, bicho, ó. 4:17 e 28. Nossa, que bacana. Copiar. Eu sempre jogo ele aqui, ó. Colar. Ó, já tá lá. 4:17 e 28. Só que também dá pra mim ver o som dele por aqui, ó. Vou dar um play aqui, ó, em 4:17. Eu pus pra gravar. 4:17 e 28. Então 4:16. Então tá aqui. 4:17 e 28. 4:17 e 28. Ele deve aparecer aqui, ó. Tá passando o tempo ali, ó.
Ué, cadê? 4:17. Cadê? 4:17:28. Pra trás. Aqui, ó. Deve aparecer aqui, ó. Ó. Olha o sinal dele aqui, que bacana, velho. Olha o sinal dele aqui, ó. Aí eu posso dar um zoom nisso aqui. Vou voltar um tiquinho para trás. Olha. E esse dá para capturar o som, entendeu? Olha como é que ele apareceu. Ele reflete em várias harmônicas. Apareceu aqui, aqui e aqui, ó. Que bacana, velho. Dá um stop, um pause aqui. Não, stop. Dá para me capturar o áudio, que aí eu vou lá num programa. Eu tenho um programinha aqui que eu abro os vídeos. Que eu vou lá naquele 4:17:28. 4:17:28 ao vídeo aqui, ó. Aí ele passou aqui, ó. Você viu? Vou dar um outro play aqui. Eu consigo pegar aquele som e mesclar com esse vídeo aqui, entendeu? Agora, como é que funciona isso? A hora que o meteoro passa aqui, ó. A hora que ele passa ali, ó. Que ele deixa esse rastro aqui, ó. Isso aqui fica ionizado. As ondas de rádio refletem aqui e eu consigo captar com aquele programa, entendeu? Espero que deu para entender. E eu vou subir pro YouTube. Aí eu te mando o link. Valeu!